uma vitória, uma conquista para todas as... Uma vitória, uma conquista para mim e para... Tu tá rindo de quê, nega? Que eu errei, né? Uma vitória... Tá rindo aqui porque eu errei o vídeo. Uma vitória, uma conquista para mim e para todas as mães de portadores de doenças raras, né? Foi instituído no calendário estadual de Pernambuco o Dia da Mãe Rara, que é o dia 26 de fevereiro. E nós vamos comemorar. Estou aqui com a Edilene, né, que foi uma das inspirações para mim para criar esse dia, que já é lei em Pernambuco, onde nós reconhecemos e valorizamos o papel desta mulher, que é uma mãe rara, que cuida dessa princesa. Olha que coisa mais linda, tão bem cuidada, a Vivi, que é o nosso amor aqui, que é portadora da epidermose bolhosa, mas que tem uma mãe guerreira, uma mãe rara. E através desse vídeo quero parabenizar todas as mães, mães raras, mães que são heroínas. E eu aqui fico muito grata, né? Primeiramente a Deus, a irmã Clarissa, né? Que está sempre ao meu lado, sempre ao lado de Vivi, né? Fico muito feliz de ter conhecido ela, né? Nos momentos mais difíceis da minha vida, Jesus colocou ela, não foi à toa na minha vida, né? A Vivi aqui, que estava naquele MIP com uma luta muito grande, e ela sempre ao meu lado, tá? A Vivi aqui hoje contando vitória, né? Mesmo sem um pezinho, mas está com vida, né? E estou muito feliz. Obrigada, irmã. Amém. Então, parabéns, Edilene, por ter inspirado a deputada Clarissa Técio. Você, Edilene, que nós acompanhamos um pouco da sua história, que se dedica praticamente exclusivamente à sua filha. Parabéns, viu? Você inspira qualquer pessoa quando conhece a sua história. Então vamos dar uma salva de palmas para todas as mães raras.